Pessoal, olha só, estamos começando mais um Batendo Perna de hoje. Nós viemos até a cidade dos Monólogos, aqui, nosso vizinho lá em Xeraúna, aqui a Quixadá, para conhecer um grande artista. Você vai conhecer a história dele junto com a gente. É um grande artista, é cantor, compositor, músico, produtor, enfim. É um grande artista aqui de Quixadá. Nós vamos conversar com Neto Inácio e a gente vai invadir aqui a residência dele para ver o que é que ele tem para nos contar. Então, vem bater perna com a gente. Então, pessoal, já chegamos aqui e a gente já consegue visualizar o nosso convidado de hoje. Vocês vão conhecer a história dele. Vem com a gente. Vem com a gente. A gente vai chegando aqui e nós já encontramos aqui ele, né? Cantor, compositor, músico, produtor, Neto Inácio. Eu vou sentar aqui para ficar mais próximo desse artista. Neto, deixa eu deixar até a plaquinha aqui do programa, tudo bem? Tudo em paz. Olha, muito prazer pra gente aqui que fazemos o Batendo Perna aqui na Sertão TV receber. Aliás, você está nos recebendo aqui na sua casa, no seu quintal, para falar um pouco da história do Neto Inácio. Então, apresente-se aí pro nosso público, pro pessoal que nos assiste. Sim. Primeiro, para mim, prazer para mim recebê-lo aqui na minha casa, né? E parabenizar, antes de mais nada, a ideia, né, do quadro, né, que vem se destacando, apoiando os artistas de certa forma, né, divulgando, né, já que nós não fazemos talvez música de massa e os meios de comunicação sejam um pouco mais restritos, né, para a música que a gente quer propagar. Então, obrigado, né? E Neto Inácio é um cara que nasceu músico, né? A minha lembrança de infância, desde muito, mas muito pequeno, é uma relação muito forte com a música. Na família, né, meu pai nunca exerceu, né, a questão musical, mas tocava, meu irmão, na família, tios, alguns, enfim. Então, dentro de casa, a música pulsava, né? Mamãe cantarolava, meu pai cantarolava, e aquilo tudo me chamava muita atenção. Além do dom já estar dentro de mim, né? Sim, eu acredito que sim, viu? Pulsando. E muito novo ali, as minhas primeiras brincadeiras era confeccionar, né, instrumentos para poder, né, quando não, nas panelas da mamãe, né, que rolava um auê. Imagina aí como era a mamãe, né? O que é que a mamãe dizia? Sim, não, é em casa, todo mundo achava que eu ia ser baterista, porque era mais fácil construir uma bateria de caixa, usar panela, mas muito cedo todo mundo percebeu que eu ia despontar para o lado musical. Estou hoje aqui há mais de 30 anos, né, compondo, tocando, produzindo, e a música faz parte da minha vida, em todo o tempo de vida ela faz parte, caminha comigo. Neto, olha só, e você falou uma coisa interessante aí, que a questão da composição, né? A gente fazendo uma leve pesquisa sobre a história de música e de arte com o Neto Inácio, a sua primeira composição veio aos 11 anos de idade, é verdade isso? 11 anos de idade. Essa, na verdade, eu nunca nem tornei pública, né? Foi uma coisa de garoto ali no comecinho.
E, mas tenho guardado ali ainda, né, no manuscrito, e foi aos 11 anos de idade a primeira canção, mas que logo, logo, né, 2 anos depois, né, aos 13, tem uma música que é, inclusive, a música mais antiga do meu disco, né, que foi gravada em 99, foi feita aos 13 anos de idade, né, chamada Faremos a Revolução, a cabeça do garoto. Faremos a Revolução, o que é que diz mais ou menos nessa você considera a primeira, a segunda, mas é a primeira canção? Primeira canção. Então vamos lá, mostra um pouquinho pra gente aí. Isso eu lembro, né? Faz muito tempo, né, afinal, né? Há um jeito de fazermos a revolução. Guitarra abaixo, teclado zoom. E essa canção é dizer mais ou menos: o país está falido, só tem uma solução. Os homens estão perdidos, todos sem coração. As secas e as queimadas destroem o meu sertão. Somados às indústrias, causando a poluição. Há um jeito de fazermos a revolução. Guitarra abaixo, teclados, uma bateria e essa canção. Aos 13 anos de idade, eu já acreditava que a música podia mudar e melhorar o mundo. E não mudou, não. Ainda continua acreditando nisso ainda. Você já bem jovem fez essa música, mas ela continua soando ainda muito atual, né? Atemporal, essa canção, porque é muito interessante você com 13 anos ter essa ideia, né, de que a arte, a música, como você falou aí, poderia ser uma forma de fazer a evolução, né? A revolução, no caso. Sim, né? Musicalmente eu sou filho dos anos 80, né? E nasci ali naquela coisa naquela explosão do movimento do rock nacional, né? E minhas referências, RPM, Legião. Então tinha muita música de protesto, né? E nem que eu não quisesse, isso ia entrar dentro de mim, porque eu absorvia muito, consumia muito tudo aquilo. E infelizmente o país não mudou e a música continua, né, atual, né, falando das mesmas coisas. Muito interessante. Neto, me diz uma coisa. E profissionalmente, Neto Inácio disse, rapaz, pronto. Aliás, você já falou que tomou a decisão de ser músico já muito, muito jovem, né? Mas quando você disse, pronto, agora eu vou ver de música, e começou o seu primeiro trabalho realmente como profissional. Olha, a primeira grande vontade, por conta da inspiração, era cantar. Né? Era cantar, por mais que tocar um instrumento, mas eu queria cantar. E ali na década de 80, né, impulsionado pelo movimento rock nacional, ali na década de 80 a gente montou duas bandinhas, uma sem, nunca chegou a tocar, mas a primeira banda que eu considero, né, o primeiro projeto, inclusive foi a primeira banda de rock aqui de Quixadá, titulada Mercenários do Apocalipse. Você é um dos fundadores, né? Sim, sim, sim. Na época eu era baixista e vocalista, né? Por que não, né? Também levando em consideração a questão do rock nacional, né? Muitos cantores eram baixistas, né? Como Paulo Ricardo, como Humberto Gessinger, o próprio Teddy Corrêa do Nenhum de Nós. Então a formação da banda era baixo e voz, guitarra, teclado e bateria. E a banda durou uns dois, três anos. A partir daí, né, a vontade de cantar era grande, porém eu fiquei conhecido como baixista, né? Olha só onde foi que a música foi colocando você, né, nesse caminho aí. E o caminho foi se enveredando de uma outra forma, né? E no começo de 90 eu recebi um convite para ser baixista de uma banda de baile aqui da cidade. E passei 3 anos nessa banda, saí dessa banda, fui para uma outra banda, mais 3 anos, até que no finalzinho de 90, aí deu aquele estado, disse, bicho, eu tô no caminho, não é bem esse caminho que eu quero, e já compunha, tinha muitas coisas escritas, e resolvi dar um basta, né, pelo menos dar um tempo na questão do baixista, e fui organizar minhas músicas, né, produzir e organizar arranjo, e, enfim, para no finalzinho de 90, em 99, para ser mais preciso, gravo meu primeiro disco. E a partir daí eu digo, não, eu vou
nem que o baixo me acompanhe, mas eu quero é cantar. E estamos trilhando até hoje esse caminho, né? Neto, e vem cá. Com essa história do primeiro disco, né? Vamos aqui no primeiro disco. Inclusive, eu tenho um, né, assinado por ele. Obrigado, Neto. Disco que é bem interessante. Tem uma da... Conversando com você em outra oportunidade aí, tem uma música que você disse que considera uma música, digamos, para você, chave do disco, né? Eu queria que você falasse um pouco da música, do nome da música e, claro, tocasse um pouquinho pra gente. Tocar eu não sei se rola. Deixa eu contar a história e você vai entender. A segunda música do disco, né, que leva o nome de Enquanto Nós, foi... Eu tinha programado o disco para 12 canções, já tinha organizado, o disco estava basicamente pronto, todos os arranjos, né, faltando entrar em estúdio, óbvio, mas o disco com 12 canções prontas. E eu tenho uma... Nasci no dia 13 e eu tenho uma coisa muito forte com o dia 13, né, com o número 13. E me deu um estalo já finalizando o disco. Eu digo, não, preciso fazer mais uma música. E essa música veio, de fato, como um estalo, né? Eu sentado ali na cama e escrevi a letra, assim, de uma hora para outra. Fiz os arranjos ali e acabei produzindo a música e ela entrou no disco, né? A faixa 2, né? Mas a 13ª música do disco. E essa música, né, eu pouco toquei ao vivo, né, porque foi uma música feita ali de imediato para dentro do disco, né? E acabei, hoje, né, nesse projeto atual, né, a gente rascunha ela de uma outra forma, com a versão mais pesada. Mas é uma música que dificilmente eu vou saber tocar aqui no voz e violão, porque foi uma música pronta com arranjo e foi direto pro disco. Mas você pode, pelo menos, falar alguma coisa da canção? Você, vamos lá. Eu acho uma música, uma letra muito grande, apesar dela carregar um bordão, né, que vai do começo até o fim da música, e eu vou trocando os verbos no final, vou trocando os substantivos, mas para mim ela tem uma amplitude, né, muito grande. E a ideia é justamente nesse momento que nós estamos aqui, o mundo está aí funcionando e acontecendo tudo ao mesmo tempo, né? E o refrão da música, ela fala que enquanto a gente está sentado na sala assistindo televisão ou deitado na cama, tem muita coisa acontecendo, né, no mundo. E a primeira estrofe dela, ela diz: quantas pessoas nascem, quantas pessoas morrem, quantas pessoas andam, quantas pessoas correm, quantas pessoas choram, quantas pessoas falam, quantas pessoas riem, quantas pessoas calam, quantas pessoas matam, quantas pessoas sofrem, quantas pessoas salvam, quantas pessoas vivem, quantas pessoas têm, quantas pessoas sem, quantas pessoas vão, quantas pessoas vêm, enquanto eu sentado na sala, enquanto eu deitado na cama. Interessante, né, pessoal? Vocês puderam ver aí, né, um pouquinho do trabalho do Neto Inácio, né? E ao longo desses quanto tempo já, Ana, nessa estrada já? Ari, 30 e uns pouquinhos, mais de 30 anos já. Porque assim, eu considero, né, a questão ali do nascimento musical, o final da década de 80, né? O marco seria a formação dos Mercenários do Apocalipse. Essa turma dos Mercenários aí, vocês ainda relembram, sentam numa mesa, batem um papo ainda da... Que foi uma das primeiras bandas, se não a primeira banda de rock do Quixadá, não é isso? A banda de rock do Quixadá, que também no cenário, né, favorece. Enfim, a gente nesse corre-corre de cada um, né, por duas vezes a gente ainda sentou para tentar, né, fazer um show comemorativo. Afinal de contas, o último show que a gente fez foi de 15 de janeiro de 91. E quando chegou perto de fazer os 30 anos desse show, a gente se reuniu, tentou, né, fazer, mas acabou nem rolando. Até porque quem segue na carreira ainda musical sou eu, né? E na época o tecladista da banda também, ainda hoje, né? Mas os outros dois componentes não aderiram à carreira musical. Então fica mais assim, mais menos viável, digamos assim, mas de toda forma fazem parte da história da cena da música aqui no Quixadá, não é verdade? Bom, eu queria que a gente vai para um intervalo, mas ó, você não vai sair daí não, vai acompanhar um pouco mais da história desse cara aqui, que é um grande artista aqui de Quixadá, da nossa região. Eu queria que você deixasse o pessoal ir para o comercial fazendo um pouquinho de uma canção sua ou do repertório que você faz também. Enfim, fique à vontade. Do repertório. Eu vou fazer uma
do repertório, que essa música eu carrego, pelo menos aqui em Quixadá, muita gente acha que essa música é minha. Porque conheceu na minha voz, né? Ainda hoje eu encontro pessoas aqui, quando eu estou tocando aqui no quintal ou fazendo à noite, alguém pede, eu toco aquela música tua, já brincando, porque descobriu que a música não era minha. É, né? Uma música do Nenhum de Nós, sim, né? Chamada Sobre o Tempo. Vamos lá. Os homens trocam as famílias, as filhas, filhas de suas filhas, e tudo aquilo que não podem entender. Os homens criam os seus filhos, verdadeiros ou adotivos, e criam coisas que não deviam conceber. Passa e nem tudo fica, a obra inteira de uma vida, o que se move e o que nunca vai se mover. Yeah, yeah, yeah. O tempo passa e nem tudo fica, a obra inteira de uma vida, vai se mover, yeah, yeah, yeah. Se mover. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Listênio Alves e estou com você no Ponto de Vista. Segunda a sexta-feira, a partir das 11 horas da manhã. Muita informação, prestação de serviço na sua melhor companhia da hora do almoço. Nosso encontro marcado de segunda a sexta, às 11 da manhã. Espero você! Sertão TV, a nossa TV, sempre perto de você. O meu nome é Lemos Neto e eu sou lá de Senador Pompeu e também estou fazendo versos, prosas e muita zoada aqui na programação da Sertão TV. Sertão TV, feita para você. Menino, assaltaram a Casa da Moeda? Mentira. Oxe, o pior, uma ruma de caba vestido com uns macacão vermelho, umas máscaras engraçadas, tinha até um professor no meio do furdunço. Valha-me Deus! E era um povo de fora, viu? Um tal de Berlim, Tóquio, Baturité, Quixadá. Mulher, deixa de conversa. Isso aí é uma série da Netflix que eu assisto. Grandes histórias pedem conexões incríveis. Na Brisa Net, você assina 200 mega e leva 300 mais Netflix por R$129,99. Assine agora! Na padaria do Super Pra Você, você chega, senta, toma aquele cafezinho, sem se preocupar com suas contas. Nas lojas Eletromóveis, você encontra tudo para seu lar. É o local certo para renovar cozinha, quarto, sala e toda a sua casa. Além de produtos eletrônicos e muito mais. Tudo com preço lá embaixo para limpar o estoque. E com a melhor pronta entrega e assistência de toda a região. A equipe Eletromóveis estará sempre pronta para receber você. Parcele suas compras no carnê ou no cartão. Conheça nossas ofertas e seja mais um cliente feliz. Lojas Eletromóveis em Quixeramobim, Senador Pompeu. O barato é só aqui. Sistema Maior de Comunicação. Orgulho de ser do Ceará. A Sertão TV é para todos. Queremos ficar mais próximos de você, mostrar novidades, te divertir e emocionar. Por isso, temos o YouTube, onde fica boa parte do nosso conteúdo. Para acessar, é bem fácil. Entra na plataforma e procura pela Sertão TV na barra de pesquisa. Encontrou? Clique no botão de se inscrever, em vermelho, e ative o sininho para ser avisado quando postarmos qualquer conteúdo. Pronto! Agora você acompanha a gente ainda mais de perto. É importante lembrar, a pandemia não acabou. E nessa luta pela vida, as vacinas salvam. Elas previnem os casos mais graves da doença, que causa hospitalização ou morte.
É por isso que o número de óbitos vem diminuindo muito em relação ao início da pandemia, por causa da vacinação. Confie na ciência. As vacinas são para os idosos, adultos, jovens e crianças. Tomar todas as doses da vacina salva vidas. Há mais de 20 anos, a Odontoarte cuida da assinatura dos seus momentos mais felizes. Até hoje, foram milhares de usuários, quase 1 milhão de atendimentos por ano. Nossos planos conquistam a confiança de milhares de famílias e de empresas que prezam por um atendimento diferenciado e de muita, mas muita qualidade. Tanto pela nossa rede de clínicas próprias, quanto pela nossa ampla rede de dentistas credenciados. Agora chegou a hora da Odontoarte atuar em escala nacional. Estamos expandindo para todo o Brasil. Nos preocupamos em estar sempre disponível e com uma Odontoarte perto de você. Somos especialistas em planos odontológicos e oferecemos um plano feito para você e sua família. Venha para a Odontoarte. Venha fazer parte dessa família. Odontoarte. Planos odontológicos. Seleção Contratação. A Cocal que permanece com excelentes perspectivas de crescimento. Venha fazer parte desse time. Atualmente, já somos mais de 4 mil colaboradores que, com dedicação e compromisso, construímos essa história de sucesso no coração do Ceará. O link para você realizar sua inscrição está disponível na bio do nosso Instagram. Caso não consiga se inscrever de forma online, se dirija até a sede do CineDT de Quixeramobim levando seu currículo. Os requisitos básicos para participar da seleção são: ensino fundamental, não ter possuído vínculo com a Cocalc, ser ágil e ter iniciativa. Venha crescer com a Cocalc. O que é ter saúde para você? Para mim, ter saúde é viver com qualidade, assim como se vive na minha cidade. Ter saúde é viver no interior e em pequenas coisas reconhecer valor. Todo mundo tem dentro de si um lar. Corpo é casa que temos que cuidar. Unimed Ceará. Cuidar bem é cuidar do nosso interior. Pessoal, já estamos de volta aqui, ó, com Neto Inácio, contando um pouquinho da sua história, de música, de arte, enfim, tudo mais. E vai mostrar agora aqui um pouquinho da vida dele aqui por dentro, de como funciona aqui os bastidores, né, da vida desse grande artista. Neto, vai mostrar aqui pra gente agora o quê mesmo? Vergonhosamente, o estúdio depois de um show, né? O pessoal gosta dessas coisas, quer saber. Porque assim, depois do show, pessoal, você sabe como é que é. É como se fosse você depois de uma festa. Como é que você fica em casa? Como é que você chega em casa? Você que vai bem maquiado, tipo, né? Tipo isso. Pronto, né? Tipo isso. Vamos lá. Vamos conhecer, né? Onde toda a produção acontece, né? É lá que acontece. Vem bater perna com a gente. Então é isso. Seguindo aqui. Vamos lá, vamos mostrar aqui. Vamos invadir o estúdio do Neto Inácio. Vamos entrando. Neto, você sabe o que é que significa aqui toda essa estrutura aqui de freezer? Pronto. E tal. A gente vai já falar sobre. Vamos já falar sobre tudo, né? Então, ó. Ei, a primeira coisa, um bar dentro do estúdio, né? Um bar dentro do estúdio, que pessoal. Perigo. Isso é um perigo, né? Deixa eu sentar aqui. Olha só, pessoal, vou mostrar aqui. Então, rapaz, dá pra notar que você realmente o show lá foi. Onde foi esse último show que você fez? Que vocês chegaram tão cansados ao ponto, né? Do pessoal ver como pois é que fantástico. É, isso é mais ou menos como você falou, né? Você sai de casa pra viajar, a mala vai bem arrumadinha. Mas quando volta, parece que as roupas que você levou não cabem, né? Na mesma mala. E a gente vem do Mada Rock, né? Que foi semana, sábado, atrasado.
E normalmente quando a gente toca, a gente passa uns dias sem ensaiar e quando desmonta tudo para remontar, só no próximo ensaio, eis o porquê, né, da bagunça. Mas o estúdio, esse lugar, além da gente produzir, ele teve uma função muito importante na divulgação, né, na propagação do rock aqui em Quixadá, isso no início dos anos 2000. Né? Eu tinha a banda Sem Capital, era o Projeto Sem Capital, com o meu saudoso amigo Guaraci Freitas. E além de nós aqui, ensaiavam mais 10 bandas de rock da cidade. Né? Isso em que ano? Isso em 2000 até 2000 e início de 2004. Então a cena estava bem forte aqui. Estava bem forte. E a gente, né, a gente encabeçava, né, essa história, porque não era fácil para quem estava iniciando. Mas a gente já vinha de longa estrada e tínhamos a estrutura e de forma participativa, aí a gente sentiu que tinha essa obrigação de facilitar, né, de dividir o nosso espaço com essa galera que se inspirava no rock que a gente fazia, né, e acabamos cedendo o espaço. Na época a gente catava umas moedinhas da galera para ajudar a pagar energia e babá. E daí também nasceu o primeiro festival de rock de Quixadá, porque também, além disso, a gente tinha que criar os espaços para divulgar isso tudo. Né? E a gente via a galera ensaiando aqui e os lugares para tocar eram poucos. E de vez em quando a gente inventava, né, um evento, a gente tendo nome, a gente levava público e cedia espaço para a galera mostrar o trabalho. Então esse estúdio aqui ele tem muita história. Então é muito importante, né, para a rapaziada da cena aqui de Quixadá. E hoje, Neto, como é que está a cena hoje da música alternativa? Vamos falar aqui do Neto Inácio. Claro, você pode abranger isso ainda mais, mas vamos falar aqui do Neto Inácio nos dias de hoje. O que é que o Neto Inácio vem fazendo, vem trabalhando, os projetos? Conta aí para a gente, o pessoal de casa está curioso aí. Olha... Eu não sei dizer se a pandemia teve algo de positivo. Claro que não, porque, enfim. Mas a gente aproveitou, né, esses 2 anos para poder, já que a gente estava trancafiado, e produzimos, porque até então se tinha pouco material, né, nas redes sociais. Né, e hoje você tem que estar lá, você tem que estar lá. E a gente aproveitou e produziu alguns discos, EPs... Né, que inclusive estão em todas as redes, nas plataformas de streaming. Né? E a gente continua. Quanto banda, eu tenho um projeto só autoral, né? Atrelado a um projeto que a gente repagina, né, canções de artistas nordestinos, que também tem um disco pronto, né, só com essa temática. E aí Neto Inácio também faz aquela noite, o voz e violão, né? E tô produzindo mais um disco, né? Porque você tem que estar ativo nas redes sociais. Quanto à cena local, ela teve uma grande baixa, né? Eu não sei se isso é o curso natural das coisas, até porque a música vai mudando, a época vai mudando. E a música que a gente oferece ou que produz, ela não é tão, né, não é de massa, como eu falei. Então não é tão absorvida em todos os lugares. Salvo esses eventos, né, como o Mada Rock, né, aquela região ali, Senador, Pedra Branca, essa galera ainda mantém viva, né, e pulsante essa questão da música alternativa. E a gente, em todos eles, a gente acaba se inserindo para continuar trilhando a carreira. Neto, e assim, você falou aí que vocês produziram alguns EPs e tal, e também a questão dos seus vídeos aí que tá nas redes sociais, você vai falando aí, como é que a gente encontra esses vídeos, contato de Neto Inácio, para shows, enfim, para tudo mais, e vai passando as imagens aí, né, desses vídeos que você gravou, e é importante o pessoal conhecer esse trabalho também. Vai falando pra gente e vai passando aqui no programa. Pois é, tudo sempre foi muito uma história do take yourself, né? Pelas dificuldades, você acaba... Ah, então vamos fazer nós mesmos. E no caso dos clipes, né? No YouTube tem vários clipes que a gente produziu, né? Ali
entre câmeras e celulares a gente conseguiu fazer. E o meu canal no YouTube tem shows ao vivo, as lives que viraram, né, moda durante a pandemia. Então tem um material até vasto, né? E para nos encontrar, né, basta procurar no Instagram, Facebook, YouTube, Palco MP3, coloca lá Neto Inácio, que vai achar música, que vai achar foto, que vai achar história, que vai achar vídeo. E aproveita e nos segue, né? E a partir de hoje vai rolar também no Batendo Perna, você pode procurar. Batendo Perna, Neto Inácio, você vai encontrar aqui também esse grande artista aqui de Quixadá. Neto, aqui o programa Tudo Que É Bom dura pouquinho. Pessoal, a gente tá quase chegando no final do programa. Eu vou pedir pro Neto fazer mais uma canção, pode ser do repertório, pode ser autoral, você fala da canção e diz o porquê que você faz essa canção e faz aí pro pessoal, fique à vontade. Deixa eu só falar do bar que você citou, né? Peraí, detalhe, é importante, né? Desse seu, do outro lado, empreendedor desse artista, olha só. Ele também é artesão, inventa de fazer uns artesanatos aí, como é que é? Também. Inclusive aquela coxinha que eu passei, que a gente chama de como é? Porteira. Porteira, né? Que a gente chama de porteira. Também a ideia é sua, né? Essa questão é mais uma coisa também vinda da infância também, essa questão do artesanato. Que eu sempre gostei, desde garoto também, sempre produzi algumas peças, mas a música ela sempre foi bem maior na minha vida e acabei deixando um pouco de lado, né, essa questão do artesanato, mas de dois anos a três anos para trás, eu resolvi reativar esse dom, né, que Deus me deu. E com relação ao lado empreendedor, na verdade aqui a gente estava ali ao lado de um bar, né? De um bar musical, que na verdade nasceu de um encontro de amigos, digamos assim, né? O bar intitulado Quintal da Lagoa, e o projeto anterior, né? Um projeto musical anterior a esse que eu tinha, aí a gente ensaiava com esse último projeto e a galera a fim de tocar, e resolvemos, a ideia apareceu, então vamos fazer um ensaio ali do lado de fora. Né? Em 2016 a onda era Facebook, e a gente faz o convite para todo mundo no Facebook, monta som lá fora e improvisamos ali, porque ali não era do jeito que é, não. Foi um improviso quase na terra e fizemos o convite. E eu digo, a galera vai querer beber alguma coisa. Botei na geladeira umas cervejas, fiz um panelão de feijão. Digo, vamos ver qual é essa onda aí. Feijão e rock. Feijão e rock. E o povo compareceu, por incrível que pareça. E a gente fez esse primeiro evento, intitulado Ensaio Aberto. E no decorrer dos dias, onde eu encontrava o povo e perguntava quando é que tem o quintal, quando é que tem o quintal, eu digo, então pronto, o povo quer o quintal, né? E nasceu como um movimento, né? Esse ano foi que a gente pensou, vamos tentar transformar isso no negócio. Mas até ano passado era um movimento musical, onde eu recebia os amigos, eu tocava e os amigos, né, apareciam. E a gente, porque a gente também tem esta obrigação, né, de difundir, né, de manter vivo essa questão do alternativo, ceder o espaço aos que vêm chegando para o convívio. Aqui também eu faço isso no quintal. E faz parte hoje dessa ideia de empreendedorismo, né? Eu não sei bem se eu tenho esse tino não comercial, mas o bar faz parte. E virou o Bar da Lagoa. Neto, cara, olha, deixa eu até deixar aqui minha folhinha aqui. Pera aí, pessoal, deixa eu botar aqui. Eu queria agradecer, cara, a você por ter nos recebido aqui na sua casa, no seu estúdio. Realmente foi um papo, claro, bem resumido da história desse grande artista, que tem muitas histórias, mas você pode acompanhar a história dele aí nas redes sociais, já vai estar passando aí embaixo aí, você vai acompanhar nas... enfim, Neto, eu queria que você agora deixasse aqui suas considerações finais para o pessoal que está assistindo a gente aqui no Batendo Perna, na Sertão TV. E muito obrigado, né, por nos receber. Realmente foi muito bacana, muito gratificante para mim vir bater esse papo aqui com você. Bom, eu aqui agradeço, né, a oportunidade de poder contar um pouco da minha história, né, martelar nessa ideia da música, que a música muda vidas, né, que a música é um instrumento muito importante, né, para transformar um homem de bem em um homem melhor. E é isso, e dizer para quem está iniciando na música
que acho que como tudo na vida, a caminhada é um pouco dura, mas temos que ter força, seguir em frente. E é isso, é um grande prazer. Obrigado a vocês. Então, pessoal, hoje, né, nessa nossa, digamos, turnê aqui pela Terra dos Manortos, em Quixadá, nós batemos o papo aqui com esse grande artista Neto Inácio. Você vai pesquisar aí nas redes sociais e aqui no Batendo Perna você vai ver isso e vai encontrar a obra desse grande artista. E muito obrigado pela sua audiência e até o próximo programa, se Deus quiser, e vamos terminar de música com Neto Inácio. Vem bater perna com a gente. Essa é a autoral, sem culpados. Eu sempre te avisei que eu sempre fui do bem, mas é que mais uma vez o meio me mudou. Você quem quis assim, o culpado não fui eu, mas eu vou dividir o erro com você. Perdeu, não sei quem mais ganhou, se foi você ou eu. Não adianta olhar o que ficou pra trás, e agora o futuro é a gente que faz. Pra tudo nessa vida se busca um culpado, mas as coisas não são bem assim. Pra toda ação tem uma reação, eu sei, mas é preciso saber onde tudo começa e enfim. Um ciclo vicioso existe, tem que se quebrar. Sendo quebrado há tempo, se acaba o sofrimento de quem faz sem querer o que lhe fizeram, ou que se deixa de dar porque nunca te deram. Sem culpados.